Bom dia, amigos da Prochascar, proprietários de Fiat Palio. Você que está com algum problema no sistema de direção hidráulica do seu Palio, está fazendo barulho, é só você trazer aqui na Prochascar para a gente fazer uma revisão e ver o que está acontecendo. Temos dois endereços para melhor atendê-los. Um deles é a Avenida Santo Amaro, número 1927, que tem o Ailton como gerente. O Ailton está mais de 20 anos na Prochascar, sabe tudo sobre direção hidráulica, vai te dar bastante dica bacana. O outro endereço é a Avenida Washington Luiz 4700, próximo ao aeroporto. Então não perca tempo, venham fazer uma visita conosco, tomar um café. E para maiores informações é só você acessar o nosso site. Lá você vai encontrar bastante dica, arquivos técnicos, artigos técnicos, nossos telefones, endereços e maiores informações, como os e-mails para contato. Aqui está nosso site, www.prochascar.com.br. Então você já sabe, Prochascar, o melhor centro automotivo da cidade de São Paulo.